Defensa e Protecidos apresenta a 8ª temporada do Pesca Show Podcast, com um oferecimento de Squad Uniformes, Albatross Fishing, seu melhor companheiro de pesca, BRK Fishing, vista seu mundo, Varas Lumes, time pirata, Massa da Boa, massas especiais para pesca, Titã Boias, arremesso de milhões, Soft Cut, tábuas personalizadas, Cachaça Metida Mineira. Fala comigo, começando mais um Pesca Show Podcast, direto da cobertura dos artistas. E a gente vira com um episódio sempre com novidades. Novidades como é agora a Defense Pro Ambiente, um spray incrível para a área interna. É indiscutível que está no Apresenta junto também com aquele fratecido. Então, junto e misturado com a gente. E nesse episódio aqui, que é o segundo episódio que a gente gravou na Pousada Maruga, em Balbina. Vocês vão ver o que é vivenciar a Amazônia. No primeiro episódio, vocês já viram um remake de tudo, da gente chegando, de toda aquela resenha. Mas nesse episódio, vocês vão entender por que a Amazônia é um sonho de consumo do pescador. Eu explico que chegar na Amazônia, para mim, 8 anos de pesca show no ar, foi o ápice, foi o Oscar, foi o Grammy, foi tudo que a gente tinha de melhor. E o principal, muito aprendizado e respeito pelo aquele coração do mundo chamado Amazônia. É incrível. E hoje no programa, já que é pra estar tipo 5 estrelas, imagina. Falei, no podcast eu preciso bater um papo com um cara que manja demais. Com competição, com pescaria, com personalidade, com caráter. Indiscutível apresentar e falar o nome desse cara que é um empreendedor, apresentador e um pescador top of mind, um dos melhores considerados hoje no Brasil, Léo Arona. Então a vinheta tá aí, o Pesca Show tá no ar. Hoje tem Léo Arona aqui também. Você pesca show, papai. Parceiro Leandro, brindando com o Tinabira aqui, ó. Eu tenho uma honra demais em falar do cara da alta performance. Não é só o Fernando Vazotti que é o cara da alta performance do churrasco. Estamos aqui. Tá junto com a gente. Seja bem-vindo aí ao Pesca Show, obrigado, né? Muito obrigado. Cara, que fantástico ter você aqui, Léo. Seja bem-vindo ao Pesca Show. Os convites já estavam tentando em agendas, né? Mas graças a Deus deu certo você estar aqui junto com a gente. Fala um pouco dessa história da paixão pela pesca esportiva, pela alta performance, a história, como surgiu tudo isso? Sandro, primeiro eu queria dizer que é uma honra estar aqui com você, assim, sensacional o seu espaço aqui, incrível. Legal, show, né? É incrível. É um negócio bem resenha, então, né? Meu? Eu queria muito ver, você tinha feito convite, eu tive também, sempre falando, né, vamos, e deu certo. Então, é um prazer estar aqui com você. Uma honra nossa. Então, vamos lá. Como é que começou a alta performance? O Léo Arona na pesca, né? Porque todo mundo quer saber a paixão da pesca esportiva. Isso é o prático. Sim, sim. Como todo mundo, eu acho que eu comecei a pescar... Eu acho não, né? Eu comecei a pescar ainda criança, muito jovem, com a família. E em algum momento, acho que tinha 10, 11 anos, eu fiz uma viagem. Assisti o Pesca Companhia do Rubinho, que eu sou fã, hoje é meu amigo. É a escola. É, o cara que sempre que deu um empurrãozinho em todo mundo. Todo mundo. Nós devemos, a gente tá aqui graças a eles, né? Os mestres. E aí eu fiz uma viagem pro São Benedito. E eu matava muito peixe. Quando eu era novinho, eu e meu pai, a gente pescava, a gente trazia o peixe. Era a cultura, a gente não tinha a informação que temos hoje, né? E eu lembro que eu cheguei com uma caixa na pousada do no Salto do Taimaçu. Nós fomos de Fiorino, 3 dias de viagem, eu morava em Rio Claro, uhum. Jumani Arados, do lado. Uhum. E eu cheguei lá com uma Fiorino e uma caixa de isopor para trazer o peixe de lá. E aí o dono da pousada na época era o Carlos, que ele tinha gravado com o Rubinho tava começando também, né, acho que tinha uns 3 anos de pesca companhia. E eu cheguei e falei, olha, a gente veio pescar e nós vamos levar o peixe. Ele falou, não, vocês não vão levar nada aqui na minha pousada. Eu vou ensinar vocês a pescar e soltar. E lá eu comecei a pescar e soltar os meus peixes.
Na pousada Salto do Taimaçu, acho que isso foi em 1993. Já tinha uma alma boa. Sim, ali a gente viu como era gostoso pescar e soltar. E entender que o pescar e soltar é para voltar e ter de volta. Exatamente. Tanto que ainda hoje, o Rio São Benedito, aquela região ali do Taimaçu, é a única reserva de pesca esportiva do Brasil. A gente não conseguiu... Acho que foi isso, foi um empurrão que o Rubinho fez na época. Mas nós temos reservas indígenas, mas não de pesca esportiva. Ali é uma reserva de pesca esportiva, a única que a gente tem. Uhum. Há quase 30, mais de 30 anos. Né? Não fala então, idade, senão o pessoal vai subir na cidade. Não, é. Você pode ver que esse negócio de 30 anos, vamos ver se sou velho. E aí começou o Léo do empreendimento, o empreendedor no mercado da pesca. Sim, ali eu comecei a pescar e fiquei focado em peixe de couro. Eu comecei a pescar jaú, pirarara ali, ainda menino, e continuei pescando, né? Chegou um momento em que eu comecei a ir atrás dos bagrões, aí começou minha paixão pelos peixes gigantes, né? Então, aí foi a época, eu já era mais moço, e aí apareceu o Jeremy Wade do River Monsters, aquela coisa... E aí comecei a pescar, focar na Piraíba. Comecei a ir muito para o Paraguai. Um dos maiores desafios que nós temos até hoje. Né? O sonho, né? Do peixão. Prateada. E me dei bem. E comecei a pegar muito peixe, muita Piraíba, muito bagre, jaú. E comecei a fazer algumas pescarias interessantes. E aí, um belo dia, eu fiz uma matéria como leitor para a revista Pesca Esportiva. Na época era o Jun Tabata. Sim, sim. Né? Que hoje é staff da Shimano também. Era o Matheus, Matheus Zidilli, exatamente. Aí, ó, você é antigo também, meu. Fala mais. E aí o Jun gostou muito da matéria que eu fiz, só que ele não publicou. Quando teve a FEI Pesca, acho que em 2015, alguma coisa assim. A última edição. Foi a última edição? Não, a penúltima, acho. 2014. A última edição foi a que eu fiz, eu tive quantidade dentro da FEI Pesca. Sim, teve mais uma. 2017, 2018. Foi acho que 2014, alguma coisa assim. Então. O Jun me ligou, me mandou uma mensagem e falou, Léo, posso publicar sua matéria? Que eu fiz uma matéria que era os últimos peixes de couro do Telespires, que eles fizeram uma usina hidrelétrica, que é aquela que faz parte do Complexo Belmonte, né, que é eu não lembro o nome das usinas, mas que ela foi a usina que destruiu as Sete Quedas, que era um dos melhores lugares de pesca do país. Né, que lá foi destruído por uma usina hidrelétrica. E aí eu escrevi uma matéria falando sobre a destruição do rio Telespires e que ainda assim existiam alguns peixes gigantes lá. Presta atenção, você foi pra brincar, você foi pra brincar. Esse é o alta performance do churrasco, né, cara? Esse é alta performance. É aqui, ó. Explica, pelo amor de Deus. Vai te cortar. Esse é um ancho suíno, lá do Verão das Carnes. Com esse molhinho agridoce aí, ele dá um baita diferencial no suíno. Esse é o chipô? Da de Goiás, aquele molho? Não, vai ter que comer. É só de ver ou pode comer? Não, aqui, ó, esse tem até um palitinho. Cadê os chifres? Hoje não tem chifre. Um palito. Meu pai amado. Bom. Muito bom. Voltando. Como ele fala? Não fala. Degusta. Aqui minha boca encheu d'água. Nossa, muito bom. Toma, meu amor. Eu sei que você quer. Olha aqui, ó. Tá bonito, hein, velho? Tá bonito, né? Outra coisa, você notou como o cara é fera? Uma delícia. Que é um anjo suíno. Ele tem um casqueiradinho dele e o miolo tá molhadinho aqui. Tá macio, né? Segunda-feira do Pesca Show ao vivo, pode? O Fernando Bassotti, pode. E agora, pra falar agora? Quem dos três fala? Não. Quem tava falando é ele, joga a bola pra ele. Finalizando a história dos peixões. E eu entrei na revista. O Jun convidou essa matéria que eu fiz sobre hidrelétrica. E eu fiz essa matéria mostrando que a maior... Assim, até baseado em alguns artigos de um professor da Unesp que fala sobre hidrelétricas, professor Miguel, e escrevi uma matéria falando da destruição que é a usina hidrelétrica, que é a maior forma de destruição de um rio. E essa matéria foi capa. Eu não sabia. Um amigo meu me ligou, falou, Léo, você tá nas bancas. Eu falei, não é possível. E naquela época, a revista ainda era algo interessante, assim, sim, tinha banca, né? Na verdade, escrever um artigo dentro de qualquer tipo de coisa, você ainda mais matéria de capa, né? Era bacana. E aí,
Aí é, passou um ano, o Jun saiu da revista, quem assumiu foi a Maraísa Ribeiro. Isso. Eu acredito que a Maraísa tenha sido a primeira mulher a pescar esportivamente no Brasil. Sim. Assim, é, é da mídia, né? Sim, que a Maraísa, depois veio a Luana Pigato e outras mulheres. Nós temos também uma sequência de pessoas que pescavam já com marcas, né? É, a galera da Laricá mesmo, né? Eu não sei, eu sei que a Maraísa nessa, ela é repórter, sim, né? Sim. Ela é, é uma jornalista, a Maraísa é uma pessoa fantástica. E ela na época me chamou, falou: Léo, a gente não quer mais que você escreva como leitor, a gente quer que você integre o time da revista Pesca Esportiva, né? E na época era top of mind da, sim, da pesca, sim, né? Sim, tinha Pesca Companhia. Sim, e era, sim, né? Sim. E aí eu passei a escrever, escrevi durante 3 anos mais ou menos, depois a revista acabou, porque a editora Abril acabou. Sim. Né? É. E a gente sabe dessa história das mídias digitais, elas, uhum, ela reduziu completamente, né? A mídia impressa, né? Sim, sim, as bancas. Eu escrevi um pouquinho para a Pesca Companhia, é, o Alex Cuic me convidou para escrever sobre pesca de competição, porque nessa transição da revista eu comecei escrevendo sobre peixe de cor, e aí eu, a ideia era ir atrás dos grandes peixes, e aí a gente pescou no Suriname. Ah, o Suriname é coisa de outro mundo, né? É uma loucura. Cara, quando pega, ali haja abraço, né? É, ali é um lugar que eu acho, assim, que pra você fazer tudo, uma né? Trairão. É, trairão tem. Também dá. Você não pesca trairão na mesma região que você pesca a Piraíba, mas ali estão os maiores trairões do mundo. É. Né? É, assim, o Juruena aqui também tem muito, sim, peixe grande. Sim, Fome Sul também é, tem lá é um lugar, o Suriname é mais remoto, né? É um lugar mais inexplorado, vamos dizer assim. É, é aquele coisa... Mais preservado. É aquela coisa de desbravar o Suriname. De desbravar. Tanto que o lugar que a gente pesca a Piraíba lá... É uma operação da, é a operação da 3H que faz, uhum, é o Rio Corantine. Então é fantástico, é um dos lugares mais bonitos do planeta, porque é uma série de cachoeiras. As senhoras 2,10, 2,15, 2,20 aparecem? Peixão aparece. A maior que eu peguei lá foi 2,16. Meu? Peixão. Nós estamos falando de mais de 120 quilos, não estamos falando de 2,16 a mais. Eu acho que tá por aí. É porque assim, a gente tem relato aí de peixe aqui no Brasil de no máximo 2,40 e pouco. Isso é o que a gente sabe. Mas a gente tem relato científico de Piraíba de 2,99 m, 1970. Tá, mas artigo científico, de pesquisador. Não, a gente sabe que tem, né? Mas a gente sabe que lá que tem umas escorregas nas estruturas, né? Luciano, eu não sei se existe esse peixe de 3 metros, uhum, né? A Piraíba. Mas eu sei que, eu acredito que existam aí alguns exemplares aí de 2,5 m. Posso falar pra você qual que é? Aquela que escapou. Aquela que escapou. Aquela tinha 2,70. Aquela tinha por volta do mínimo de 2,50. Sempre assim, não é, velho? É sempre assim. Mas nós fomos pro Canadá e pegamos um peixe de 3 metros. 2,97 m. Na verdade, quem fisgou esse peixe foi o Henrique. Aí era um parceiro que eu tinha para fazer as aventuras. No Canadá? No Canadá. Aí nós fomos pro Canadá. Não tinha relato de brasileiros que tinham pescado esturjão branco. Aí eu falei, eu quero pescar esse peixe porque é o maior peixe do mundo, né? O maior peixe de água doce é o esturjão. Aham. Uhum. Né? E aí você tem muito dele no Canadá e nos Estados Unidos. Uhum. É, no Canadá nós fomos pescar no Fraser River. E aí nós pegamos 33 esturjões. O maior é 200 quilos. Estimado. É 2,97 m. Só o que, né? Só o quê? Não, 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 não. A carretilha é até menor do que as que a gente usa para pescar piraíba aqui. Não, mas isso aqui é porque, assim, o canadense, o americano, ele tem uma visão diferente um pouco de equipamento. Ele, né, quer ver brigar, né? E a estrutura dele é diferente. Uhum. Lá a gente perde o peixe. E a briga do esturjão? A briga do esturjão eu tive o pior momento da minha vida em pescaria, porque eu fiz um esturjão... vamos lá. A gente pescava num lugar chamado Hell Gates, os Portões do Inferno. Né? Meu pai, já imagino. É onde foi gravado o Rambo 4. Ah, bacana. Onde, não sei se você lembra, vou ver se é sua idade. Você lembra que o Rambo pula do helicóptero e cai num rio cheio de onda? Uhum. Ali é o Fraser River, que foi gravado aquilo ali, e é os Portões do Inferno. É o rio da pororoca deles. É a pororoca deles. E a gente foi pescar ali, uma equipe, com a mesma equipe que pescou com o Jeremy Wade, que é uma equipe chamada Great River Fishing, que são especializados no esturjão e em salmão. Lá você tem duas pescarias, a do salmão, e tem o King Salmon, que é o maior, que chega a 25 quilos, até mais. E do esturjão. Esturjão cota zero, você tem que soltar tudo. E nós fomos, foi eu e Henrique, nunca nenhum brasileiro tinha feito uma pescaria de esturjão. Nós fomos e meu inglês era horrível, ainda não é bom. O Henrique falava legal, e ele falou, vamos. Eu falei, vamos. E chegamos lá, e a gente teve bastante sorte, porque a gente pegou bastante, só que todo mundo pega, viu? Tem muito peixe, porque é muito preservado.
Pera. Esse assunto tá top demais, Mozart. Você tava tendo que fazer o pessoal ficar ligado. O Mozart parou de fazer churrasco pra prestar atenção. Não, a gente nem começou a falar de competição. Calma, a história tá top demais. Nós vamos lá pra Amazônia, na Maruba, em Balbina. Vou mostrar pra galera também a nossa trip lá. Daqui a pouco tem Léo Aranda de volta aqui. Pra contar essas histórias incríveis que a gente tá vivenciando. É indiscutível, cara. Que legal demais. Daqui a pouquinho eu vou falar também dos meus parceiros da BRK Fish, que vai ter aí os sorteios também durante o programa. Legal, vai ser sorteado no final, a produção vai escolher aí. Daqui a pouquinho eu vou falar pra vocês no segundo bloco, vocês se preparem e vai deixando um recado. Eu quero BRK, beleza? Aí daqui a pouquinho tem sorteios, tem caneca, tem bonés, tem a caixa nova, organizadora 80 iscas. A caixa vai ser sorteada com 80 iscas dentro. Então você imagina, põe na ponta do lápis. Então isso daí é o seguinte, vou explicar um pouquinho pra vocês como é que vai funcionar. Partiu Maruba, porque eu vou falar para vocês. Amazônia é o sonho de consumo do pescador. Daqui a pouquinho tem mais Léo Aranda com as histórias incríveis. Partiu! Comigo. Aí, todo mundo preparado para esse episódio incrível. E aí, meu violeiro? Vamos tamo cima. Junto ou não vamos? Vamos, bora? Bora. Rapaziada, se preparando, todo mundo aí. Eu quero ver, hein, velho. Hoje é dia da gente fazer aquela pescaria. Mais um episódio incrível na Maruba, aqui em Balbina, na Amazônia. Inclusive, comemorando. A gente está abençoado nessa trip, porque inclusive é o dia da Amazônia. Então a gente está com essa galera aqui toda comemorando o dia da Amazônia. Então, salve Amazônia. É o principal objetivo, né? Da gente estar aqui fomentando o turismo, respeitando a natureza. A Maruba tem essa visão em plena ilha dentro da represa de Balbina, do lago de Balbina. Então, assim, com muita consciência, sustentabilidade. Então, o time dos bravos estão preparados. Hoje a gente vai fazer uma pescaria mais junto, todo mundo mais próximo. Você pode se preparar. Boa, porque é de sol. A sol. É, violeiro. De ré a ré. Não, de ré a ré eu sei, velho. Deus do livro. Eu não, velho. Aí a conversa estranha. Bora, bora, bora. E aí, rapaziada, vamos começar nossa pescaria hoje. Cadê conto? Olha aqui, ó. Stickerina 90. Bora lá, os equipamentos usados. Tunisa Pro, 17 libras. Lumis, olha aqui. Que top, uma varinha 3 partes. A galera que vem pra cá não precisa despachar em tubo. E vamos trabalhar com essa fera aqui, ó. V73C da Albatroz. Chama. Ó lá, pegou. Ah, pegou. Vem, pegou. Vem aqui, bichinho. Vem, Paquinha. Começar o dia abençoado. E bonitão. Que rapaz. Ele aqui, ó. Vai pra vida. Olha lá. É ali, ó. E aí, rapaziada? Olha a praticidade incrível. Olha isso. Os guias se falando aí dos pontos, né? Uma olhada a praticidade incrível da H574. Uma caixa que vem tudo que eu preciso. As iscas, todos os acessórios. E um detalhe fora do comum, rapaziada, além de você ter a parte de cima, você também tem a parte de baixo. Vem junto com a gente, ó.
saca? As iscas, os estojos, os bags, tudo, as iscas de pé que você consegue colocar. E a Albatroz System fazendo um trabalho incrível na linha de acessórios, junto e misturado com o Pesca Show. A gente da Amazônia, com a H574 da Albatroz. Vem junto. Perdão jamais! Pesca Show, é isso aí, ó. Vamos lá soltar. Fala comigo. O que vocês estão fazendo, cara? Dentro um barco coberto, o que é isso? Muita chuva. Hã? Olha o Vinícius. Olha o rolê, olha o rolê. Olha o doutor Vinícius. Você tá doido, velho. Olha a morada dele ali. Olha lá, falei? Não falei? Vem, chama. Na Spiro XT. É vapo neles, bora! Ah, rapaziada, cara, vivenciar isso aqui é fora do comum. Cara, pegamos chuva, já esquentou de novo, deu cabeleira. Vai dar, né? Só que é o que eu falo pra você, né? Fazer cabeleira é uma coisa, a arte boa mesmo é desfazê-lo. Vivenciar a Amazônia é fora do comum, rapaziada. Inexplicável, o aprendizado que a gente tem, a cultura, tudo, sabe o que tá acontecendo. Encontramos o Léo, morador, parceiro dos guias, para ajudar a gente, que faz o transporte escolar das crianças aqui na região de Presidente Figueiredo. Abrigou a gente lá numa resenha top demais com a galera dentro, depois de uma chuva, né? É o famoso repiquete que a gente fala aqui, né? Que acontece, né? Mas tá tão calor que todo mundo que tomou chuva ficou feliz demais. E o trabalho disso que é minucioso, né? O peixe... Com essas mudanças climáticas, cara, a gente tá trabalhando superfície, meia água, várias iscas de tamanho de 80, 85, 90, trabalhei com 110 também. Perdi peixes incríveis também, né, velho? Que mais perde do que tira. Olha lá, ó, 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 falando nisso, olha, olha lá, ó, ó. Fala comigo, vem. Ó, tirei do toque, hein? Olha aí, ó. Fui falar com vocês, sai paquinha de monte. Paquinha de monte, ó. Vem cá, vem aqui, ó. Ó, ó. Mostra que você tá no Pesca Show, o que é a Amazônia, rapaziada. A Amazônia é essa magia. É inexplicável vivenciar isso. 8 anos de Pesca Show na pousada Maruba. É isso. É hora da pesca? É hora do show. Aqui, ó. Aqui, rapaziada. Aí, ó. Me fisguei. Sintoniza Pro. Da Lumes, top demais. Aqui o Paquinho, ó. Hora da pesca, hora do show, hora pra água, né? Vamos. Tô. Ó. Saiu. Não, ainda tá no toco. Saiu. Fala comigo! Que estourada, hein, velho? Que estourada na superfície, hein? Ó! Ó, vazou! Ó, vazou! Ó, vazou, Lery! Ah, vazou, Lery! Papá! Ele apareceu, meu pai! Vem pra dentro do barco, como diz. E essa aqui dá pra ver estourada, né? Deu uma pulada ali, piaba. Ó, oh, ó, oh. pegou. Ninho de vazoleri, cara. Ninho de vazoleri. Olha aqui, mais um pequenininho. Que mistura que tem aqui, né, cara? Uma mistura, velho. Olha, parece tucunaré amarelo que a gente tem lá. Olha que legal, ó. Hora pra vida. Como é que
arma que traz ele rápido. Dois! Dois tucunaré! Dois! Peguei dois tucunaré na isca, cara. Olha aí! Olha isso! Dois tucunaré de uma vez! Olha isso que é Amazônia! Dois tucunaré de uma vez! O que que é isso? O que que é isso? Fala pra mim! Isso é Amazônia! Meu pai amado! Dois tucunaré de uma vez, pai! Olha aqui! Olha o que você tá vendo aí em casa! Olha o que o pescachão tá vivendo! Na maruba! Olha o que é guia bom! Olha o que é guia brabo! Olha que equipe de campeões que traz a gente, ó! Saca? Ó! Que é isso? Fala com... Galera, dá uma olhada no borboleta! Galera chama de borboleta, né? Nunca tinha pego borboleta, normalmente eu peguei, mas, cara, ele parece até o Black Bass. E, ó, aí, ó, dois uma isca. Você tá doido? Se ninguém, se eu falar, ninguém acredita, você tá vendo no vídeo. Vai lá, bonitão. Vai lá. Sai bonito. Sai bonito, um atrás do outro, olha lá. Vai lá. É louco, cara, que trip, hein, velho. Cara, cada emoção, cada episódio. Olha aqui, ó. Só tem louco, quase caiu do barco. Cara, que galera legal no Aruba, velho. Fora de série. O outro eu gravando, o som é uma bagunça. Isso que faz parte da produção do programa. Ele é novo, ele aprende. Ele aprende, Xigão, olha lá. Ele veio pescar de fly. Pensa que ele tá na Argentina, viu, Kid? Seguinte, rapaziada, vamos dar um pulo ali no podcast, porque... vai ser fora do comum. Aí é o seguinte, hoje a trip, o almoço, é aqui na pousada. Então se liga aí, daqui a pouquinho que a gente voltar no podcast, mostrar pra vocês que legal que é você voltar à pousada, aquela descansada, tranquilo, pegamos chuva. É, coisa de louco. Partiu o podcast! De volta com o Pescachão Podcast. Não sei se é só o primeiro bloco da Amazônia, esse segundo episódio aí da Maruba. Agradecer já ao Evandro e toda a família Raul Fishing, nossos parceiros da Maruba também, tem a loja de pesca, é indiscutível esse grupo que está construindo sonhos dentro da Amazônia, né? Falando em sonhos, nós estamos recebendo aqui, né, um sonho de ter esse parceiro incrível, Leo Arona, que já vai falar da história que nós deixamos para trás de sujar, nós vamos querer saber dessa história. Mas antes, vocês já começam participando aí. A BRK criou um desconto progressivo, para vocês entenderem, sobre camisas de manga longa e capuz. Então hoje a BRK, Vista Seu Mundo, a maior vestuário de pesca do Brasil, meu parceiro oficial há 8 anos no Pesca Show. E eu tenho a felicidade de ter essa partilha com eles. Então nós vamos estar sorteando umas camisas de capuz, então você vai escrevendo eu quero e participando do site, quando você comprar lá, você tem descontos. Ah, comprou a camisa 10%, comprou a segunda 15%, comprou a terceira 20%. Então, e não para por aí não, tá? Ainda vai ter um sorteio nessa caixa que vocês estão vendo aqui atrás da LP. Troca a câmera aqui, Sara. Essa caixa aqui, a partir de R$100 quando você compra do site da BRK, que hoje ali não é só vestuário, é uma loja de pesca. A BRK é uma das maiores lojas de pesca online agora. Vai estar com 80 iscas aí dentro. Legal? E se a partir de R$100 comprou, já recebe o número para concorrer. É uma caixa incrível dessa. Então vai participando no final do programa, nossa produção vai escolher a galera aí que tá participando, beleza? Estamos de volta com o Leo Arona. Vem comigo, meu parceiro. Caramba, me conta essa história desse filho. O cara que trabalhava no Carrefour, que coisa de louco, que é isso? É verdade isso? Pois é, 20 anos veterinário no Carrefour e agora só pesca. Cara, fiz que essa loucura. Migração. Me conta desse lance do... Bom, o Canadá já começa a ser uma dificuldade pela temperatura, pelas as trocas de clima. Começa por aí, já é o primeiro desafio. É, a gente chegou lá, no começo do inverno, que é uma época, setembro, outubro, que é uma época muito boa para a pesca do esturjão dos maiores. Mas, né? Muda muito o clima, muda lá na região ou não? Muda porque, por exemplo, quando a gente saiu, os carros, as ruas já... começavam a ter gelo, esse tipo de coisa. Ah. Então, tanto que a gente pescava com aquelas roupas térmicas. Sim. E o esturjão você não pode tirar ele da água, nem para foto. É, os pequenos você pode. Aí você coloca uma esteira, tipo aquela de pesqueiro, aquela lona, só que eles colocam a água e você coloca o peixe lá para fazer as fotos. Os pequenos, até 1,70m. Acima de 1,70m você tem que tirar a foto dentro da água. E você não pode levantar a cabeça dele, porque são muito pesados já e tudo mais. Então a gente já... é diferente. A paisagem totalmente diferente do que a gente está acostumado aqui, né?
Aí depois que a gente foi, outras pessoas, outros brasileiros foram, mas nós fomos a primeira dupla ali a fazer essa pescaria. E voltando à questão do pior momento meu, que eu tava te falando, que eu tava no Hell Gates, lá onde gravou o Rambo e tudo mais, eu fiz um esturjão muito grande e foram 40, você tinha me perguntado quanto tempo de briga, eu demorei 45 minutos de briga. Ele pula muito, é uma briga insana, assim, é um negócio maluco, aquele peixe dessa largura, assim. E quando ele chegou no barco, eu enfiei a mão dentro da boca dele, no desespero de não deixar perder o peixe. Porque a piraíba é um problema o pescador levar ela pro barranco. Sim, sim. Então tem guia que amarra o rabo, que não é legal, manipula, não é legal a manipulação. Uhum. Tem guias que fisgam um outro anzol, que bom, enfim. Uhum. Eu já meti a mão na boca e falei, não vou perder esse peixe não, vamos levar ele lá pro barranco, que é o peixe da minha vida. Não é serilhado? Foi? Não é serilhado, seu João? Não, ele tem uma boca ventral, no ventre. Então não tem nada na boca dele, é só uma... Você quer tudo crescer? Não. Atrás dele que tem uma camada óssea que corta. É assim, então. Aliás, é ali que ele roda e corta a linha do pescador. Eu jurava que era serilhado, por isso que eu falei, não. Mas tá com luva também, né? Não, mas na boca não tem nada. A hora que eu enfio a mão na boca, o cara falou, não. O guia falou, não pode. Isso não se faz, você tem que puxar na linha. É um processo que eles chamam de landing, que você sai com o peixe e vai até o barranco. A paisagem é maravilhosa, aquelas pedrinhas brancas, foca... É um trem. E aí fomos pro barranco e eu fui puxando o esturjão. Falei, nossa, esse é o peixe da minha vida, é a foto que eu queria e a matéria da revista. Esse peixe não foi tomando linha porque ele era pesado e não passou numa pedra e estourou. Ah. Então por isso que eu falo que eu tive um dos meus melhores, mas piores momentos de pesca no Canadá. Né? Então esse foi um ciclo aí dos peixes gigantes. Cara, esses desafios que acontecem com a gente... É por isso que então a gente fala da palavra alta performance. Aí, falando em alta performance, isso é alta performance. Caramba. O que você fez aqui, rapaz? Isso daí é tulipinha de frango. Okay. O meio da asa com molhinho defumado, levemente picante. Finalizou com gergibre. Posso tirar uma foto? Ele fica louco aí. Eu fico mal. Nossa. Eita, hein? Isso vai ter que esperar um pouco antes de começar mais lambuça. Que capricho, né, velho? Comi no intervalo. Como tá o VT? Agora me explica aí. Vamos falar sobre alta performance. Vamos lá. Vamos falar sobre toda essa linguagem do programa, sobre conversões, sobre Fish TV, sobre feiras. Sim. Vamos lá. Serviço é completo, velho. Tá bom, vou pegar tudo aqui. Gordinho se suja, né? Obrigado. Vamos lá. Pode falar pra gente aí como é que vai esse esquema da alta. Então, o alta performance, na verdade, nasceu de uma ideia de uma pessoa muito querida por mim e por você, que é o Chig. Sim. Né? É um cara incrível. E um belo dia, eu acho que ele teve uma viagem da Fish e uma das marcas, o Fernando, que é dono da empresa, comentou, Chig, tem um cara interessante e tal, na pegada de competição. Só para você entender, a minha trajetória do peixe de couro para a competição. Vou resumir. A Redai, na época, era uma marca em ascensão, sim, né? Sim. Inclusive tá voltando aí. Tá voltando. E o Newton, dono da Redai, fez um convite para ele. Falou, Léo, como você é aí dos peixes de couro? Eu quero lançar uma vara para peixe de couro. E nós fizemos os protótipos dessas varas. Eu auxiliei o Jansen, que é o projetista da Redai, desenvolveu essa vara para peixe de couro e tudo mais. E nessa mesma época, a pesca de competição estava começando a crescer no Brasil, mas ela estava bem morna ainda. E o Neto falou, Léo, eu sei que você está participando, e eu comecei a participar de competição, mas de uma forma bem tranquila. Ele falou, Léo, eu quero que você monte uma equipe de competição da Redai. Eu falei, mas eu não sou não tenho assim, experiência com isso. Ele falou, não, mas eu confio em você, eu quero que você monte. Imagina se ele tivesse. Não, então, mas estava começando. E aí eu montei a primeira equipe de competição junto com o Márcio Serra. Fiz um convite pra ele, falei, Márcio, vamos montar uma equipe. Só que não tinha nem barco. E logo de cara? Falei, cara, não tem nem dinheiro. Eu falei, não tem nem dinheiro pra comprar um barco. Ele falou, Márcio, falou, não, Léo, eu tenho um barco aqui, eu vendo ali, a gente monta um barco. Ninguém todo mundo vê o Léo Aru na Oi, mas ninguém imagina o que é uma história, que ele tem um programa há 8 anos, né? Sim, A galera chega num ambiente desse e vê, a gente vê as cachaças. Sim. Não, tinha um motorzinho 15. E alugava os barquinhos de alumínio e ia, não tinha. E eu falei pro Marcos, eu não tenho dinheiro, cara. E uma marca que a gente admira fez o convite agora. Não, nós vamos dar um jeito. E montamos a primeira equipe de competição
assim, de uma forma mais profissional, aquela história do carro de Fórmula 1, né? Todo mundo uniformizado, com o barco todo plotado, caminhonete plotada, aquele estilão, vamos dizer assim, americano, né? De Bassmaster, aquela coisa. A equipe foi um sucesso, não digo nem resultado, teve bons resultados e tudo mais, mas foi um sucesso no conceito, né? Todo mundo falava, a galera da Redai chegando. Então isso foi importante para a marca. Não era ganhar, mas era estar nos eventos. É, as pessoas não entendem o que é uma competição. Isso é importante de você ganhar sim, de você estar nos esportes, mas o mais importante é você estar mostrando quem está ali. Base. Sabe que acreditar o importante é competir? É. Isso é importante. E o base de serviço para ser lembrado. Exatamente, exatamente. A competição é preparo, é técnica, é estado de espírito, é o ponto certo, é achar o peixe. Porque você pode estar no lado contrário. Exatamente. Onde o peixe está. E você está seguindo a tua intuição e de repente não rolou nada. Exatamente. Você pode se permitir errar. Tem cara que não aceita, né? Cara que tão aceita que gera todas essas polêmicas que a gente vê em torneios, né? Sim, de querer, fraude, de querer tudo se mimir. Aí porque você hoje é um cara conceituado? Não, porque o Léo falou, tá falando. Não, não é que o Léo falou, tá falando, rapaziada. O que acontece são provas evidentes. Ele tá no meio de competições. Então quando acontece uma fraude, a gente... E outra coisa, então, os caras são boca aberta demais. Sim. O cara rouba e sai contando a garganta. Que é pescador, né? Esse é pescador mesmo. Infelizmente, LP, o ego, infelizmente aqui os pescadores, óbvio, não generalizando, mas tem muita gente que tem o ego. Ele acha que às vezes ganhar um torneio vai colocar ele numa posição que ele vai de destaque, aquilo vai mudar a vida dele. E não é assim. É uma caminhada longa e o resultado é importante, mas não é só o resultado. A gente passa isso dentro do CBP na ficha, Vou tentando falar para as pessoas que é muito mais do que um prêmio. Exatamente. Porque o que acontece é o dinheiro acaba. Exatamente. O prêmio em si, dependendo do que você vai fazer, tem gente que vende, não fica. Mas o troféu não. O troféu é um marco, velho. E o troféu tem que ser conquistado com honra, eu falo. Não adianta você ter um troféu na sua prateleira e que você mesmo saiba que ele não foi ganho com dignidade. Então, o jeitinho ali de burlar alguma regra, eu acho péssimo. Eu não consigo conviver com isso. Então, o torneio no Brasil tem crescido muito, é uma tendência incrível, as marcas estão apostando nisso, porque é uma coisa que, mundialmente falando, cresce muito. Uhum. A gente tem aí a vitrine lá fora, que é o Bassmaster, que é um torneio que movimenta milhões de dólares. Esse ano eu fui para lá, acompanhei uma etapa do Elite Series, até gravamos um programa entrevistando os maiores competidores do mundo, e a gente vê aquela tendência que não tem volta, mas aqui no Brasil a gente ainda tem umas dificuldades que aos pouquinhos a gente está tentando resolver. Mas é um esporte que está crescendo muito. Não só em pesqueiro, que eu sei que você é aí expert nisso, mas no Rio a gente está começando a ter um crescimento assim enorme. Eu tenho de 3 anos para cá, com os 8 anos de pesca, de 3 anos para cá, eu tenho trazido essas pescas do lado misto. Porque eu não vim do pesqueiro, eu vim dos roubados. Sim, sim. E aí, a partir do momento, eu comecei a expandir também esse lado do roubalo, do Gunaré, de as traídas, assim, pesca em mar, costeira. Sim. Porque eu acredito piamente que o pescador não é aquele cara que pesca uma modalidade, ele pesca várias. E vai ter uma que ele vai se identificar melhor. Perfeito. Como você começou com o trabalho em peixes de couro e começou a revelar o Léo Arona para o mercado da pesca esportiva. Hoje o Léo Arona, além de ser respeitado no mercado de peixe, naquele estilo do peixe de couro, também dentro dos tucunarés das competições, é respeitadíssimo. É, então... Exatamente. Essa transição, eu acabo me perdendo às vezes, mas assim, essa transição que eu tive do peixe de couro para competição veio até de uma ideia do Chig de montar um programa mostrando os bastidores das competições, que era algo que já estava inserido. Porque até então, saindo da Redai, eu montei o primeiro time de competição da Shimano, que era um time chamado Shimano Presa Viva. Era uma collab entre a marca Shimano e a marca Presa Viva camiseta. Você é um dos embaixadores da marca no Brasil. Exatamente. Então aí a gente fez um modelo que deu muito certo. Por quê? Porque chamamos grandes competidores e começamos a competir nos torneios no Brasil inteiro. Depois aí começamos a ter resultado. Depois medo. E aí era um projeto diferente, porque aí a gente entrou com vídeos exclusivos da equipe e tudo mais. Aí foi quando houve o convite da Fish TV para fazer o programa. Vocês estão no 10 programa, meu amigo. O cara tem cada história fantástica. Mais uma vez, Zé, vem aí, porque ainda nós vamos falar ainda das conversões, falar da Fish, vamos falar dos projetos de feira que está acontecendo, muitas novidades. O Léo Arona aqui, nós vamos lá para aquele segundo BT, lá na Pousada Mar.
Taruba e Balbina. Chama minha câmera aqui. Imagina que resenha. Que turma incrível. Simas Violeta, toda rapaziada ali. Uma brincadeira top demais. Agradecendo já de antemão. Meu parceiro Rodrigo da Fish Tank Brasil também deu todo o suporte pra gente ali junto. Foi indiscutível. Isso que eu falo pra vocês. Fomentar a peça esportiva e vivenciar isso. Na Amazônia, dá uma olhada, é o Pesca Show! Comigo, olha aqui, ó. O Mané do Cabatrosa aprontou nessa trip da Amazônia comigo. As Tanderas 90. Top demais, uma isca de superfície que trabalha legal. Dá pra você trabalhar também subsuperfície no trabalho disso. Bora pegar os bocudos de Balbina. Olha a altura aqui. Mano do céu, velho. Olha lá onde tá a isca. Olha lá onde tá a isca, velho. Pegou por trás da árvore. Cravou, mano. Direto da Amazônia. Só aprontando, velho. Conteúdos. Aqui, ó. Aproveitar, né, meu? Uns mosquitinhos desejados. Não pegamos chuva. A roupa molhou. Dá aquela repassada. É. Minha do Brasil, Defense Pro nas tripes, na Amazônia com esse cachorro. Peguei. Aí, ó, Paquinho. Chama. Chama no Paquinho, pula, pula, pula pro pescachão, pula. Dá aquele jeito bonitão. Vai pra vida. Mais um. Paquinho, ó. Aí, ó. Pula aí, ó. Você viu ele vindo? Tá nada, cara. Tá nada, mano. E não é pequeno, não, mano. Toma ele, paca. Olha, tá na pontinha, velho. Aí, ó. Paquinha. Uma diversão incrível em Balbina, na Maruba. Top demais. Produtividade, qualidade, diversidade de exemplares. Aprendizado demais, cara. Tá aqui. Em cada episódio que eu tô gravando aqui, tô vivenciando dias incríveis. Muita emoção mesmo, galera. Emoção mesmo, independente de tamanho de peixe. Ou estrutura do jeito que as pessoas pensam que vir para a Amazônia é fácil pegar peixe. Não é fácil pegar peixe. Tem que trabalhar. Nós estamos numa época de baixa. Soltar o peixe, tá bom? Aqui, ó. Baixa, solta o peixe aqui. Nessa época de baixa. E a galera sabe que não é fácil, né? Mas com o time de guias que tem a Pousada Maruba, não tem dificuldade. O que tem é aprendizado. Ouça o guia, respeite o guia, deixe na ponta da linha. Beleza? Bora esticar a linha de novo. Ó, time pirata na área. Nossa! Soltou. Soltou? Pega ele pra mostrar pro Gustavo. Aê! Caraca, chique! Que coloração, velho.
Cara, o que engana é os peixes, a gente, demais na coloração aqui na Amazônia. São tantos tucunarés de coloração diferentes que a gente nunca sabe qual que é. E mesmo o cara mais conhecedor fala, não é possível. Porque é corpo de amarelo, é rabo de açúcar, parece com borboleta, tem um pouco de tudo, cara. Sua mãe andou pulando a cerca, hein? Bora pra fora. Final de tarde, olha lá, mais um, patinha, vamos pra vida. Cara, que esse segundo episódio foi incrível. Eu não posso falar, rapaziada. Vocês não têm ideia do que foi essa trilha. Vocês estão tentando ter ideia por pedaços, né? Porque é uma série de episódios que a gente tá mostrando pra vocês. Vocês podem se preparar que é um melhor que o outro. É muita emoção falar disso, porque a gente luta por isso, né? De chegar num período onde a gente consegue gravar em lugares que a gente pode chegar junto onde os maiores gravaram, onde os professores, os mestres gravaram. A gente convive com grandes guias. Eu falo para as pessoas que a gente tem que respeitar muito o guia, fomentar a pesca esportiva, rapaziada. E respeitar a natureza acima de tudo, não é balela nem demagogia. E tem um cara aqui que respeita muito que está comigo aqui, que é o Leo Arona, que é uma honra tê-lo aqui, um dos maiores empreendedores, porque eu não falo só pescador, é empreendedores do mercado da pesca. Ele está num projeto junto, hoje a gente tem uma das maiores lojas do Brasil, dentro do Brasil, que é a Explorer Fish Shop. Ele está envolvido nas melhores marcas dentro hoje da alta performance em competição, principalmente. Ele criou uma hegemonia dentro da Fish TV, um respeito, onde ele é um dos maiores embaixadores dentro da Fish TV hoje, inclusive nas feiras. Então, o que acontece? Ah, não é em pouco tempo ou é em muito tempo. Não é isso. Ele tinha um projeto de vida onde ele administrava as coisas. Ele estudou para chegar onde está. Ele se dedicou para chegar. E continua trabalhando dessa forma. Então, a entrega das pessoas. As pessoas veem a gente em estruturas. Mas eles não têm ideia de quanto a gente chega até aqui. Não é sofrimento que a gente está falando. É aprendizado. Com certeza. Porque besteira nós vamos fazer todo dia. Sim. Novas. Não as menos, porque as menos, infelizmente, cagada, né? Então, assim, não tem jeito, né? Então é isso. O Léo hoje, praticamente, dentro do programa, que é um sucesso dentro da grade, né? Traz esse lado do making-off das competições com alta performance. Ao mesmo tempo, revela muitas coisas em bastidores que acabaram quebrando uma hegemonia, né? De competições que a galera tomava frente de qualquer jeito, fazendo, e vamos bolar um campeonato. Vamos fazer um campeonato com regras. Os centímetros das regras são respeitadas. Né? Sim, isso é o que eu falo, é o que a gente precisa. Até aproveitando o gancho do que você está falando, LP, a gente precisa de uma padronização do esporte. Então, o que eu falo? Eu falo que a pesca esportiva de competição, ela não é diferente do basquete, do futebol, do vôlei. Lá fora, até a gente entrevistou um dos maiores competidores do mundo, que é o Iaconelli, lá. Sim. Na Bestmaster, ele falou isso. Ele falou, e ele usa esse exemplo, ele fala, isso aqui não é diferente do basquete ou do beisebol. E eu enxergo a pesca de competição dessa forma também. Não importa se ela é no pesqueiro, se ela é do robalo, se ela é do tucunaré. Ela tem um padrão, né? E ela tem as regras, e isso torna ela um esporte. O problema é que a gente ainda está engatinhando, então a gente ainda tem um caminho longo a percorrer. Tanto em criar uma confederação, como tem o futebol, como tem... Então a gente ainda tem esse caminho longo pela frente. Mas assim, a gente cresceu demais, a pesca esportiva, na verdade. Cresceu. Eu posso falar e afirmar que é se não me engano, o segundo esporte mais praticado no mundo. Se você pegar... Né, inclusive no Brasil, ela só não é mais praticada do que o futebol. Sim. Só que o próprio governo brasileiro enxerga como uma pesca amadora.
ela não enxerga como esporte. E esse é o, isso é o que eu falo que a gente tem que conquistar ainda. Que as pessoas, que os órgãos olhem para nós de uma forma como olha para os outros esportes. Eu falo isso porque eu tive três negativas junto com um amigo meu aqui, o Japa, de São Paulo. A gente tentou usar a Lei Pelé para criar uma confederação e conseguir benefícios para os competidores. E a gente teve três negativas no Ministério do Esporte justamente por isso. Porque eles falam assim, vocês são uma pesca amadora, não esporte. Então esse é o paradigma que eu acho que a gente tem que quebrar. Não passou limpeza, não quebrar isso aí. Transformar isso em esporte é reconhecido, né? Agora, se transformar em esporte, você vai transformar no gordinho. Então, como, cara, é que você, isso, como é que você vai ter alta performance? Eu sou uma alta performance, cara. Vou dizer, alta performance. E posso contar pra você? Você sabia que esse cara faz esse churrasco em casa? Exatamente. Fala pra galera como. Todas essas maravilhas que vocês estão vendo aí, a gente atende em domicílio. Acompanha lá nas redes sociais, @FernandoBazotti. Tem as receitas também, faço em domicílio, eventos corporativos. Fala pra toda obra, pai. Tá bonito de boné, ó. Tá ficha. Tá rolando sorteio aí. É, aproveita. Escreve Eu Quero aí. É uma delícia. Esse daí é o ancho bovino. Meu pai. Acompanhado de um chimichurri. Uma farofinha de Goiás. Bom demais. Meu pai. Bom demais mesmo. O povo que tá aqui assistindo aqui atrás, legal. Parecendo desse coiote, né? Eu quero. Tá igual o pessoal aí no chat. Eu quero um pedacinho. Aí eu falo pra você, não quer ter o que eu tenho? Vem aguentar o que eu aguento. Não é essa história, velho? Rapaz, mas olha, eu vou te falar, eu aguento pra comer uma carne dessa. Mas é bom, né? Bora. Tá sendo bem tratado? Tá tudo certinho pra você? Se puder voltar semana que vem, tô à disposição. Tá bom, então vai ficar melhor ainda, porque agora vai vir... Você sabia que eu tenho a Chilizete no programa? Chilizete? É. Nossa. Nossa, ela. Olha aí, ó. Tem presente, velho. Opa! Presente, é, velho. Nosso comercial chique. Muito obrigado. E os parceiros comerciais, a Softcut trouxe um presente. Tá vendo essa tábua aqui, ó? Que você tá aqui, ó? Aham. Toma de presente, serviço pra você. Sensacional. Aí, ó. Tá vendo? É personalizada, a Softcut faz as tábuas, né? Que legal. É, bem nessa linha, igualzinho aí, ó. Vou puxar aqui, mano. Olha aí, personalizado no pescador. Você não esquece, dá pra fazer um sashimizinho como você quiser, um casquinho, entendeu? Aí, vai ficar igual o dele, mas... Deixa o Mazonte. Opa! Copo da Titã, nossos parceiros que é Titã Moldes também, a Boias. Show! E Vitor mandou de presente. E a de Goiás mandou um... Legal. Aqui, ó. Esse daí é pra aquela coisa da correria de quem pesca. Torresmo de micro-ondas. De micro-ondas é Nutella. Não, nada, eu não sabia nem existir. Mas não sabia nem existir. E cara, eu vou falar pra você. É maravilhoso. Esse é rápido. É esse aqui. Fica igual. Esse aqui, ó. Ele vem tanto no pote quanto ele vem assim também. Obrigado. Só um presente pra você. Muito obrigado. Agora vamos falar pra você sobre feiras. Vamos lá. A agenda de feiras só tá como? Às 10 feiras, tá lá? Pesca tá tendo mais feira agora, graças a Deus. Então, é bacana isso, né? A Fish tá lançando aí a feira e já é sucesso. O cara é capa da propaganda da feira, dá licença, né, cara? Não, não tô com essa bola toda, não. Mas eu acho que vai ser um evento que vai inovar. Nós vamos ter ele em agosto de 2025, a Fish Show Brasil, né? Uma feira onde tem a Fish uma... TV vai estar organizada, nós vamos ter Pesca Trade Show antes também. E tem uma agora no Sul, né? Isso, que vai estar a Pesca Show Paraná, que vai estar, tá envolvido. Então, assim, eu vou estar envolvido, inclusive, nessas três feiras, entre patrocinadores e também com o podcast. Isso é muito importante pra gente, sim, né, Leão? Porque a gente fomenta o que a gente tá falando tanto aqui há anos. Tem que ter. E tem que ter. E o legal é isso, não ter uma feira só. Tem que ter outras feiras. As marcas têm que apostar nessa ideia da feira. É. Porque é a hora dela mostrar o produto dela. Se a marca conseguir fazer duas, três feiras, e se elas existirem e continuarem, isso é importantíssimo. O mercado aquece, né? Sim. Então, eu acho que é um mercado que tem essa... Para vocês terem ideia do formato, por exemplo, em dezembro, do dia 5 a 8 de janeiro, nós vamos estar na Paraná Pesca Show. O nome de, praticamente o nome do programa, as pessoas perguntaram se a feira era minha. Eu falei, não. Paraná Pesca Show. Chama Paraná, Pesca Show Paraná. Vai ser um arama, a feira, e perguntaram até se a feira era minha. Eu falei que não, que eu liberei a forma de patente de nome para eles utilizarem. E eu vou estar com o podcast lá dentro entrevistando, inclusive se você é um dos nossos convidados para estar junto com a gente. Já.
Aí nós temos o Chile Março, vai estar a Pesca Trade Show, onde a gente já tem uma tradição junto de feiras que estão sendo feitas. Vamos estar dentro da feira com os estandes e patrocinadores e parceiros. Ao mesmo tempo, nós, se ele tiver uma marca diferente, não é porque ele está na marca diferente que a gente tem. Não tem nada disso entre nós, é. Isso que é legal, respeitar um ao outro. Hoje ele tem um time de marcas hoje indiscutível, respeitadíssimo no mercado. Desde vestuário até os motores, né? E assim, isso foi uma conquista de trabalho. E a consagração nossa por fazer parte do cardume da Fiche TV, eu dentro do CBP, ele dentro do programa Auto Performance, na Fiche Show Brasil, em agosto de 2025. Então, nós temos uma agenda bem vasta para estar falando e defendendo tudo o que a gente quer aqui. Falar sobre peça esportiva, sobre manejo correto, sobre vivenciar e curtir e crescer. Para que daqui a pouco a gente fala, meu Deus do céu, a peça esportiva está na Olimpíada. Tá? Existe uma Copa do Mundo de peça esportiva. Existe uma Copa do Mundo de peça esportiva. Isso é uma coisa que eu bato muito na tecla, viu, LP? Marcas que, inclusive, são fora da pesca, né? Que tem ligação, elas precisam apostar na peça esportiva. Né? Então, eu acho, é um movimento que eu acho que está voltando. A gente tinha na época do Rubinho aí a Chevrolet patrocinando, peças. E eu acho que a gente vai conseguir isso de novo. Eu posso falar com pé no chão e excelência dessa forma. Hoje eu trabalho com agro, aqui dentro do programa. Sim, exatamente. Com itens que tem fora da pesca, com, no caso, cervejas, a cachaça, os condimentos, tábuas, indústria. Essa carne maravilhosa. Indústria. Que então, assim, não estou falando da marca, estou falando da indústria em geral. Então, a gente fomenta. Onde a gente tem hoje uma das maiores pessoas hoje respeitadas, com milhares, milhões de seguidores que ele tem dentro da rede, passando a ideia de levar para a pessoa em casa uma receita que ele pode sim fazer esse churrasco. Exatamente. Entendeu? É isso que a gente quer que as pessoas entendam, né, Léo? E é isso que a pesca esportiva precisa. É esse... Levar esse conceito, né? Seguinte, hein? Nós vamos estar juntos nas feiras, nós vamos ainda marcar para você estar de volta aqui e vamos se encontrar nesse trecho. Estou à disposição. Combinado? Muito obrigado. E é o seguinte, quer ver o Leonardo, meu? Você pode trocar qualquer rede social que você vai ver o cara. Obrigado. Batendo quanto que dá 100 milhas pra longe? 125 km por hora. Meu pai amado, velho. A hora que dá largado, o coração troca de lado. Vou te fazer um convite aqui, hein? Participar de um torneio comigo. Pelo amor de Deus. Vamos escolher a data. Meu sonho, velho. Vamos gravar lá na competição. Fechado. Tá combinado? Tá combinado, mano. Convite tá feito. Agora que não é de vazar. Semana que vem tamo junto de novo. É hora da pesca. Obrigado pela sua excelência. Hora do show. Tamo junto. Obrigado, Léo. Semana que vem a gente vem com mais um Pesca Show. Sempre trazendo o melhor conteúdo dessa forma. Agradecendo meus parceiros da Secretaria de Proteção Veicular. Sempre junto com a gente no programa. E todos esses queridos amigos que mantêm o programa há 8 anos no ar. Levando o melhor conteúdo do grupo pra você. Porque é hora da pesca. É hora do show. Tchau, obrigado. Até semana que vem.